Salve, salve, rapaziada! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E se você não é inscrito, mano, por favor, se inscreve aí, mano. Se inscreve, curta, compartilhe para você ficar por dentro de todo o conteúdo que sai no canal, beleza? Bom, sem muita enrolação, sem muito blá blá blá, vou logo já do. Logo da bomba já. Bom, a gente vai mandar hoje um pouquinho de bíceps, beleza? E tudo isso no conforto da sua casa. Eu vou usar algumas coisas básicas, que vai ser duas garrafas de água, uma mochila. É uma mala de viagem. Eu tenho um halter aqui também. Então tudo isso eu vou mostrar para vocês que vocês conseguem fazer bíceps aí na sua casa só com essas coisas, beleza? Mano, não tem mais enrolação, velho. Se você quer obter um bíceps, mano, esse vídeo vai esclarecer suas dúvidas, beleza? Ai, mas eu não consigo. Ai, eu não tenho dinheiro. Ai, não sei o quê. Mano, hoje você vai sair da preguiça e vai mandar esse exercício, beleza? Pra você conseguir, ó, aquele bíceps insano. Sem precisar, ó, sem precisar ficar aplicando os bagulho, né? Então bora lá, sem enrolação, bora lá. Bom, eu vou começar com duas garrafas de água, beleza? Com a garrafa de água, o que você consegue mandar? Ó, dá pra você mandar três tipos de exercícios só com a garrafa de água, beleza? Então, primeiro, você vai mandar com a extensão inteira do bíceps, ó. Um. Aí você mandar quatro de 12, né? Tranquilo, quatro de 12. Logicamente, se isso aqui tiver leve, isso é uma demonstração para você, tá? Se isso aqui começar a ficar leve para você, você começa a dificultar um pouco, tá? Para começar a romper mais fibras. Aí você começa, sei lá, pode ser um saco de feijão. Não, um saco de feijão acho que não é mais pesado, né? Pode ser um saco de arroz, ou você muda para outras coisas, tá bom? Aí você vai dificultando. Mas o essencial, o exercício correto, você já sabe. Então você vai mandar aqui, ó, um extensão inteira, tá bom? Esse exercício é a extensão inteira, para você começar a pegar do bíceps desde ele aqui, ó, do antebraço até em cima, beleza? Não é aqueles que é simultâneo, ou aqueles que é só até a metade. Isso aqui é para você pegar o bíceps inteiro. Então é muito importante, tá? Você saber diferenciar exercício para exercício. Então a gente vai mandar 4 de 12, certinho. Desce até 12, tá? Oito, nove, 10, 11, 12. Beleza? Muito tranquilo. Isso aí você consegue fazer de boa, né? Básico, né? Bom, porque eu quero extensão inteira. Para você pegar, tá vendo essa parte aqui, ó? Então, essa parte aqui, muitas pessoas têm essa falha aqui. Por quê? Não desce todo o movimento e não estica. Não desce todo o movimento. Entendeu? Então fica com essa parte aqui, ó, meio que é feio, né? Você não pega o antebraço com o bíceps junto. Então, muito importante, sempre manda o exercício inteiro. Não precisa mandar até a metade, está esticando, mas pelo menos esse aqui, ó. Beleza? Isso já vai te ajudar bastante. Você vai mandar 4 de 12 com a garrafa de água, beleza? Aí você descansa um pouquinho, tal, tá, dança, ó. Mentira, não vai dançar, né, mano? Mas coloca uma musiquinha aí que vai te ajudar bastante, beleza? Uma música de fundo. Mano, e muito importante, você vai na academia, mano, às vezes você tá meio de saco cheio. É normal, beleza? É normal você estar de saco cheio, não querer ir pra academia, porque no começo é fácil, velho. Mas depois começa a dificultar um pouco. Aí coloca um fonezinho e tal, coloca uma playlist com música. Você vai que vai, beleza? Faz um treino normal e sai. Bora, então mais 12. Beleza? Então você vai fazer 4 de 12. Eu só vou mandar duas vezes para poder ensinar vocês, tá? Bom, o segundo exercício que a gente vai mandar. Nossa, quase que eu deixei água aqui, o bagulho cai, vai tudo no meu celular. O segundo exercício que a gente vai mandar
É mais pra cabeça do bíceps. Tá vendo essa parte aqui, ó? Volume do bíceps. Então é aí que a gente vai entrar. A gente vai um exercício que vai até a metade aqui, ó. Metade, sobe. Metade, sobe. Pra gente conseguir ganhar um pouco de volume nesse bíceps. Quando a gente estiver aqui, ó. Tá vendo? A gente ganha um pouquinho desse volume aqui, ó. Então isso ajuda bastante, tá bom? Então, até a metade, tá? Ó, passo quente, sempre colado, tá? O bíceps, ó, nunca passo quente, sempre colado. Até a metade. Beleza? Bom, primeiramente, cara, não vai pegar como comparação de uma pessoa que vai começar a treinar agora, de uma pessoa que já treinou faz tempo. Então, ela já tem uma maturidade muscular muito grande. Então, comece devagar, vai fazendo todos os dias, vai no seu momento. Quando você perceber, você já tá, vai estar com shape bom, entendeu? Então, não se preocupa. Não fica tirando base com os caras aí que você vê, monstrão. E outra, os caras aplicam coisa pra caramba, né? Então, é muito fácil. Não é que é muito fácil, a aceleração é muito mais rápida para você conseguir ganhar. Uma pessoa natural, mano, ele depende muito de alimentação, de treino, de descanso. É totalmente diferente de um cara que toma hormonizado, que a aceleração dele é muito mais rápido. Então nem se compara. Já que você quer ser natural, então vai no tranquilo, vai no básico, beleza? Mas se você não parar, ó, você vai conseguir isso ou mais, tá bom? Então esse exercício é mais pra cabeça do bíceps, ó. Pra essa parte aqui, ó. Pra você ganhar aquele volume, né? Você tá parado, ó. Você ganha aquele volume. É esse exercício, beleza? Então vai ser 4 de 12 também. Braço rente aqui, tá? Sempre colado. Na metade. Volta. Na metade. Volta. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10. Bom, o próximo exercício é muito, muito, muito essencial. Tá vendo essa parte do bíceps aqui, ó? Essa parte aqui, ó. E a gente vai fazer um exercício para que essa parte, quando você tiver de lateral aqui, ó, essa parte seja enfatizada. Ela mostre. Porque tem pessoas que não mostram, né, ó? Meio que fica um negócio meio estranho. Esse exercício é para essa parte do meio aqui, ó. Essa parte aqui, tá bom? É o seguinte, a gente vai mandar aqui, ó. Ó, bem rente ao peito, ó. Quase encostando no peito. Tá vendo? Tá vendo já? Aqui, ó. Tá acontecendo. É essa parte aqui, ó. Quando essa pessoa estiver de lateral olhando pra você, ó, ela vai conseguir ver essas veias aqui. É essa parte, beleza? Então a gente vai mandar 4 de 12 também. Ó. Entendeu? Então é muito importante esse exercício. É sempre lateral. Você segura bem a água. Vem bem aqui, ó. Coloca o braço bem rente. Vem quase encostando no peito, ó. De lateral, ó. Tá vendo? Esse é o exercício, ó. Logicamente, né? Se você tiver um dinheiro, uma condição, você pode mandar na academia. Sempre faz variações de bíceps. Como todo grupo muscular, sempre variações.
Hoje você manda com o halter, amanhã você manda no cabo, amanhã você manda na máquina. Isso é muito interessante para que o corpo não entre em estado de adaptação, entendeu? Ele fica meio, ah, eu já sei que você vai treinar, então vem. Ele não pode perceber isso, beleza? Todo dia que você entrar na academia, ele tem que falar assim: puta, eu vou me foder. É isso que ele tem que entender, beleza? Então você vai mandar 4 de 12. Muito simples, beleza? Se você estiver gostando, já peço que você se inscreve aqui e comente, para que eu possa ver, né, que vocês estão gostando aí, né? Porque, meu, conteúdo bom é bom, vai te ajudar, beleza? Bora lá. Brincando, brincadeiras à parte, mas bora lá. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Cara, exercício bem interessante. Eu nem mandava ele, pra falar a verdade. Mas eu vi algumas dicas de pessoas importantes e tal, que começou a mandar, e aí eu comecei a fazer uma variação, né? Bom, esse exercício que eu mudei com vocês de até a metade aqui, ó. Vocês podem mandar no cabo, se você estiver na academia, ou estou mandando exercícios em casa. Mas se você quiser mandar na academia também dá. Você pode pegar uma barra reta e mandar até aqui, ó. Até metade, volta, metade, volta. Você pode fazer no aparelho, no cabo também. Cara, varia, beleza? Mas é muito importante, pelo menos as técnicas, para que você não consiga executar na academia, tá? Bom, o segundo exercício é mais ou menos assim, ó. Você vai deixar o seu braço rente ao ombro, beleza? Não é para esticar, não é para baixar, não é para levantar. É rente ao ombro e você vai fazer esse movimento. O braço você vai jogar para trás da cabeça, tá? Não é reto aqui, não. Para trás da cabeça. Tá bom? Para pegar essa parte do bíceps aqui, ó. Então você vai jogar para trás. There's no time for me. I've been flying from town to town. Se você quiser se apoiar em alguma coisa, dez, 11, 12. Beleza? Vocês entenderam, né? Vamos deixar o tronco reto. Ó, essa é a posição. Vão esticar o braço, mais ou menos na altura do ombro. Vão esticar ele e mandar aqui, ó, atrás da nuca. Beleza? É muito simples, muito tranquilo. Todo mundo consegue fazer. Se você não conseguir fazer, vou e te bato. Não, tô brincando. Calma, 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 calma. Eu não vou te bater. Você pode mandar uma variação dele. Se você não estiver conseguindo mandar esse exercício, nessa postura, você pode mandar aquele que você segura aqui, ó, as pernas aqui, ó, rente, e manda aqui, ó. Beleza? Aquele que você manda aqui também, ó. É o mesmo exercício, só que a variação, estímulos diferentes. Mas vai para a mesma fibra, beleza? Então, esse é o terceiro, né? É o terceiro? Não, acho que é o quarto. Ah, depois eu vejo qual que é. Bom,
Então, eu expliquei algumas técnicas para você, para que você consiga obter um bíceps insano, né? Insano, mano. Tá chegando o verãozinho, você tem que ter aquele bíceps, né? Já mandamos perna, já mandamos bíceps. Logo, logo eu vou fazer outros treinos para vocês e em casa, beleza? Para ajudar vocês aí que não tá com uma condição muito boa. Então, vai ajudar muito você aí na sua performance. Bom, esse foi alguns exercícios de bíceps. Foi como eu tinha falado, né? Eu tenho outras coisas ainda para poder dificultar um pouquinho. Quando você estiver mais já tranquilo, já bateu muito, o bíceps já não tá mais crescendo, não tá resolvendo, tá muito. Você tá pegando um negócio, tá assim, tipo, ai, tá muito leve. Então eu vou dificultar a sua vida. Calma, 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 calma. Beleza. O segundo, a primeira coisa que. Oh, a segunda, né? A segunda coisa que você pode usar no bíceps reto é o quê? Uma bolsa. Uma bolsa. Você vai pegar, colocar um monte de coisa aqui, ó. Ó, beleza? Aí você vai pegar aqui, ó. Com as duas mãos. E vai mandar, ó. Ó. Um. Esticou. Dois. Esticou. Três. Sempre total. E volta. Beleza? Ó. Segunda dica para você, cara, se você não tiver, já tiver já tranquilo, não tiver sentindo mais o bíceps com aquela garrafa de água ou feijão, aquele saco de arroz aqui, ó, mete um monte de coisa na bolsa, fiote. Oxi, manda aí, bora nesse carrinho aí, velho. Bom, agora a terceira dica que eu te dou, se você não tiver sentindo com a bolsa, não tiver sentindo com a água, não tiver sentindo com o arroz, feijão e com a salada e com a fruta, tô brincando. Você pode pegar o quê? Mala de viagem. Puxa. Aqui, ó. Ó. Mala de viagem. O que que você faz? Manda com o braço só. Aqui, ó. Ó. Um. Esticou tudo. Dois. Três. Quatro. Aí manda com o outro braço. Mesma coisa. Ó. Um. Dois. Três, quatro, cinco, beleza? Aí depois manda aqui também, ó, ó, um, dois, depois manda tríceps também aqui, ó, ó, manda tríceps também, ó, ó. Tô brincando, brincadeiras à parte. Beleza? Depois vou ver se eu faço um vídeo para vocês também específico de tríceps, né? É muito importante mandar tríceps, porque o tríceps é o volume do braço, tá? Nunca é o bíceps. É sempre o tríceps que dá um volume no braço, beleza? Todo mundo acha que é o bíceps, tem que ir lá se matar, mas não é. É o tríceps. Ó, o tríceps, como que eu falei? Tríceps. O tríceps é muito importante, tá bom? Para que você ganhe aquele braço avantajado, né? Bom, a quarta dica que eu te dou agora, fundamental, se você tiver, não, se você tiver um halter, você consegue viver em casa, velho. Mas eu não tenho, eu só tenho um, né? Então, ó. Eu tenho esse aqui, ó. Beleza? Então você consegue fazer também, ó, num braço. Também consegue fazer no outro. E também consegue fazer nos dois. Cara, eu não sei se você tem. Então eu tô dando pra você aí ferramentas que você pode usar na sua casa, beleza? O que você tiver, você pode usar. Você já sabe as técnicas dos exercícios, então já vai ficar mais fácil. Cara, se você tiver uma condição aí de dinheiro, então aí você pode mandar um exercício na academia, né? Mas na academia, sempre lembrando, velho, vai com calma, vai tranquilo, faz exercício todos os dias, não precisa ficar aí, digamos, emocionado com as coisas, né? Você olha um cara monstro lá, o cara chega assim, ó. Cara, eu quero ficar igual aquele cara, mano. Calma, calma. Às vezes tem pessoas, mano, que já tá, ó, ó. Tempos na sua frente. E também tem pessoas que tomam muita droga, né? Muito danoninho e tal. E às vezes também o processo é muito mais rápido. Então, vai tranquilo. Se você é um cara natural, quer se manter natural, vai tranquilo, faz o seu, não se preocupa, coloca o fonezinho que eu te falei, faz o exercício. Tem exercício aqui no canal que pode te ajudar bastante. Tem exercício que eu não tô falando, eu só tô mostrando como é a execução, porque lá na academia tem direitos autorais. Então, eu falei direitos autorais ou direitos atorais? Não, eu falei direitos autorais. Bom, então aí eu não consigo gravar falando para vocês explicando, mas eu tenho certeza que vai ajudar bastante vocês, tá bom? E outra, mano. E outra, mano. Olha isso aqui, ó.
pesado. Bom, se você gostou, pro vídeo não ficar, tá quase 20 minutos de vídeo, velho. Bom, se você gostou desse vídeo, espero que você se inscreva aqui no canal, compartilhe, curta, tá bom? Deixa seu comentário para que não somente você, mas outras pessoas podem ser alcançadas aí. E se você estiver gostando do meu conteúdo, espero que no próximo aí você veja, aplique isso na sua casa, beleza? Porque eu tenho certeza que vai te ajudar bastante. E sem muito blá blá blá, né? Porque, mano, se o seu bíceps não crescer, velho, ó. Cara, se o seu bíceps não crescer, né, dá um jeito. Mas não para, beleza? Tamo junto, abraço, fica com Deus e até a próxima.